que chegou a presidente da Assembleia e também um homem que conhece a liturgia da casa, é justa chegar à presidência da Assembleia? Extremamente merecido para uma pessoa que se dedica, veio do meio rural, num Rio Grande extremamente agrícola. É muito importante o segmento, a trajetória dele, nos orgulha muito e faz parte de que o Rio Grande cresça melhor ainda. Com a chancela do presidente Carlos então, Sérgio aqui, com a posse do Hernani. O pacote Hernani é sempre bom pacote. Quando vier no início do mandato, é fundamental para ajudar que o estado do Rio Grande do Sul possa crescer bem. Eu acho que o Hernani conhece bem o cooperativismo. Se criar um modelo de cooperação, de cooperativismo no nosso estado, o estado vai sair da crise. Obrigado a todos. Obrigado. Um abraço, gente.